Olá meus amigos, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Aqui quem nos fala é o Daniel do canal Dani Natureza. Hoje eu vim trazer uma atualização das plantas que foi recuperada do lixo esse ano. E depois de algumas já tem 3 meses, outras 2 meses. Eu vou deixar no final desse vídeo a cada vídeo como foi recuperado essas plantinhas. E te convido a você que não tem planta em casa, se vê uma plantinha no lixo, recupere ela, que ela te vai dar muitas flores bonitas, como essas estão. E também, se você não for novo por aqui, se inscreva no canal, para você receber todos os vídeos, ative o sininho. E se gostou, deixa aquele joinha para fortalecer nosso canal. Vamos lá, vou mostrar para vocês primeiro essa begonha. Já tem pouco mais de 2 meses que foi recuperado ela. Tá bacana demais, foi, colocou muitas flores já. Eu tô fazendo essa atualização porque as flores nem sempre esperam a outra pra gente fazer um vídeo completo. Essa begonha tá recuperada do lixo. Vocês vão ver nas fotos que eu vou deixar no final como ela tava. E hoje como ela tá bonita, né? Aí tem essa orquídea também, ela é muito bonita, também foi recuperada, trouxe ela para cá, coloquei nesse jarro aqui, e hoje ela nos presenciou com essa belezura. A margarida, ela chegou aqui num estado que você nem imagina como ela tá hoje. Ela tá muito bonita mesmo, nos dando alegria, deixando o ambiente mais bonito, né? Elas são de duas cores, tem amarela e essa meia rosa, né? Ainda vai abrir muitos botãozinhos. Vai abrir muito botão. E tem a flor de maio, que não é a época, mas ela tá colocando muitas flores ainda. Essa estava bem aberta ontem, mas como eu falei para vocês, as flores são rápidas. Hoje já deu uma murchada, mas é normal, né? Tem muitos botãozinhos que vai abrir. Muita gente pergunta por que a flor de maio coloca flor o ano todo. Vai depender da sua região. Se o seu ambiente for frio, esse dia aqui em São Paulo deu uma esfriadinha, então ela coloca flor mesmo, porque a flor de maio é na época mais frio, que é do meio de maio a junho. Como aqui em São Paulo deu uma esfriada, aí a tendência é que ela vai colocar mais flor ainda. Começar a esquentar, ela vai ficar só com as folhas mesmo, não põe mais flor de maio. Conforme seja o tempo, se o seu ambiente for, vai ter só aquela estação mesmo que é mais fria, que é de maio a junho, ela só vai colocar esse período. Pelo menos a minha experiência que eu tenho com as flores de maio é essa. Essa flor de maio também foi recuperada do lixo. Eu passei, ela tava, era só um talinho dessa, mas essa já tem um ano já. Hoje já está bem bonita. E tenho essa pimenta. Você vê que eu cortei todos os talos aqui, ó. Eu cortei todos os talos e hoje ela tá já cheio de pimentinha nova. Flores também vão vindo. E tá cheio de pimenta já, né? Então, meus amigos, sempre vale a pena ter uma planta em casa. Você chegar do seu trabalho, você que gosta de planta, cuidar, enfim, deixar seu ambiente mais agradável. E você também ter, passar para os seus filhos também como é importante cuidar de uma planta. Eu sempre procuro passar para os meus filhos quando eles estão aqui comigo, a cuidar da planta, colocar terra, adubo. E passar a importância que tem de você
incentivar seu filho a cuidar daquela planta. Porque é o futuro deles, né? A natureza é o futuro de nós todos. E temos que sempre estar incentivando ao próximo a estar cuidando de uma planta. Todas essas plantas aqui, que nem vocês estão vendo, é tudo pro lixo. Se não fosse, eu tivesse recuperado hoje, elas não estariam aqui. Estaria provavelmente jogado em algum lixão por aí. E a gente está sempre incentivando a cada vez mais a cuidar de uma planta, a salvando a natureza, né? E a gente vê aí a nossa mata amazônica está sendo destruída e não podemos deixar para lá. Temos que estar incentivando a nossos filhos a cuidar do que é de mais essencial à vida, né? Que é a natureza. Isso começa em casa e vai além de ir na nossa casa, né? Para os nossos políticos, para as próximas gerações ter esse cuidado com a planta. Se você ensina seu filho a cuidar de uma plantinha, provavelmente ele vai ensinar o dele e as nossas próximas gerações vai ser bem mais tranquila do que a de hoje. É isso aí, meus amigos. Se você gostou desse vídeo, deixa aquele joinha. Muito obrigado a todos. Até o próximo vídeo.